Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje vou lhe dar uma dica de improvisação. Na real, não vou lhe passar shapes, mas sim ideias de visualizações, beleza? Se você tem aqui pentatônica de Mi menor, beleza? Quando eu faço a pentatônica e eu puxo logo da corda de número 5 um tom abaixo, eu acabo caindo na terça menor, certo? Ó. Aqui, essa nota Sol. Se eu tenho a terça menor dele aqui, ó, mais um tom e meio, é a tônica Mi, certo? Então, pentatônica. Puxei aqui, ó. Já visualizei a tônica Mi. Aqui eu tenho a possibilidade de utilizar a tríade ou a tétrade de Mi menor. Veja aí. Então eu já faço uma junção de pentatônica, né? Legal. A tétrade. E aqui eu já visualizo a escala. Escala maior, certo? Ó, Mi, o arpejo, parei aqui na terça, pentatônica. Se eu tenho tônica, a terça, essa é a escala maior. Você entendeu? Então aqui você, com poucos elementos, você acaba expandindo o braço todo. Vamos aqui novamente, escala maior, Sol maior, beleza? Tônica Mi, o arpejo. Correu aqui, ó. Terça, pentatônica. Na terça, escala maior. Só tem que tomar cuidado com a nota de repouso, certo? No caso, numa tonalidade Sol maior, uma tonalidade Mi menor, nós temos uma void note. No caso, seria a sexta menor, certo? Que é a mesma coisa que a quarta justa da escala maior. Então, só tome cuidado com o repouso. Beleza? Então, recapitulando, pentatônica. Terça, tônica, a tétrade, a escala. Beleza, meu querido? Curtiu essa dica? Então explore, né, a pentatônica, o arpejo, a escala. E tente trabalhar também nas oitavas. Se você tem a escala maior aqui, você tem também aqui. E aqui você expande o braço com poucos elementos. Beleza? Então é isso aí. Gustavo Guerra. Muito obrigado.